Achamos aqui um PlayStation roxo translúcido na Feira do Rolo, um Super Nintendo invisível, um Mega Drive super caro, um PlayStation 2 branco, aquele mesmo Super Nintendo clone ainda tá aqui, o poderoso Xbox clássico que não vendeu, achamos até um sapo na Feira do Rolo, os PS2 do golpe, o Senhor Siri Genjo, e tudo isso você confere agora no canal do U Colecionador! Eu invoco o tio da Feira do Rolo! Quanto que tá saindo esse PlayStation roxo translúcido, pai? PlayStation roxo, o roxo na Feira do Rolo, quem será que vai comprar? Aí, gente, acabamos de encontrar aqui uns joguinhos de PlayStation 4, Xbox. Você falou que é 100 reais mesmo esse aqui, esse Marvel aqui? Mas e o preço de verdade? É esse mesmo? Grava essa aqui, essa bonitinha aqui, ó. Manda um oi pro canal, manda um oi. Aê, é disso que eu tô falando, ó. Tá aí, ó, só os joguinhos de procedência duvidosíssima aqui. Mas tem jogo bom, tem jogo bom. Tem que aparecer alguém bonito no vídeo. Ai, caramba. Joguinho ali, ó. Quanto é um Cavaleiro do Zodíaco desse seu? Sai 70. 70 conto, ó, gente, tá barato demais o Bravo Soldado ali. Ó, tem ali uns joguinhos ali de um PlayStation ali, PlayStation 3. É um PlayStation 3 dos Avengers, um Play 2 do Super Mario, um Play 3 de origem duvidosíssima e uns Xbox. Quanto sai um Xbox seu? Sai 400. 400, já vai com o Kinect. Sabe que esse Kinect é mato hoje em dia, né, mano? É. Eu falo em todo vídeo que eu paguei 600 conto, hoje em dia é 50, 30 conto o Kinect, é, mano. É uma tecnologia muito boa que ninguém usa. Ó, gente, a gente encontra também aqui uns controles de Play 2, de origem duvidosa. Aquele ali é de PlayStation 4. Funciona esse aí? Funciona. Funciona? Quanto sai uma oportunidade dessa? Os controles? É, o do Play 4. Play 4? É. 30 reais. Ele é paralelo, tá? 30 conto, paralelinho. Funciona, mas... Paralelo. Paralelo. É. Ó, celular tá tendo, gente. Ó, oportunidade, ó. Às vezes aí você que perdeu um celular, ó, você encontra aqui na Feira do Rolo. Ai, caralho! Ó, esse aqui é pra tirar peça. Rapaz, ainda sobrou peça aqui, porque nem tela não tem mais. Dá nem pra saber que modelo que é esse aqui, mano. Ah, esse tá bonitão, pai. Você olha... Ué, cadê o resto da peça? É, pai, mas nós achamos um iPhone aqui, hein? Esse aqui deve ser o iPhone 0, mano. Sabe isso? iPhone 0 foi foda, mano. Põe iPhone 0 no comentário. Ai, gente, os melhores da Feira do Rolo. Aí, bom mano. Dia, gente. Estamos aqui com esse pesadelo na cabeça. Levantei com dor de cabeça. Meu Deus! Deixa eu fazer uma pergunta para ele. Eu vim da Bahia, meu nome é ninguém. Se fosse dar, você dá para quem? Ah, eu dou pro primeiro cara que perguntar. Como que um Nintendinho custa mais caro que um Xbox, mano? Daqui. Pelo amor de Deus, mano. Rapaziada, tá curtindo o vídeo? Curte esse padrão de edição. Já se inscreve no canal, deixa seu like, porque nós estamos voando. Digo na humildade, sem fazer alarde. Com sua habilidade, encantou toda a cidade. Seu estilo de jogar era fenomenal. Ganhou até o nick de o grande Fecaval. O que, que é isso exatamente? O que, que é isso aqui? É um pop-it eletrônico. Pop-it eletrônico? Isso, ele faz umas jogatinas dele, um jogo da memória, aí você aperta e volta. Só que esse aqui, no caso, não tá voltando, né? Ah, tá. Esse é de... Vocês sabem que essa voz é de procedência duvidosíssima, né, gente? É a voz da sujeira, o grande Fecaval. E, ó, a Alice é aquela menina que manda aqueles áudios bonitinhos nas nossas lives. Manda um beijinho pra eles, Alice. Estamos aqui na banquinha de 10 conto, ó. Aqui qualquer coisinha no chão aqui é 10 reais aqui, ó. 10 reais. É tudo 10, padrão? É tudo 10, ó. Dá 10 conto. Vamos dar uma olhada nisso aqui, ó. Esse aqui é um videogame de origem duvidosíssima também. Laranjinha, da hora, 10 reais. Rapaz, controle de Play 4. Também 10 conto, ó. Olha, oportunidade, hein, mano. Brasil que a gente quer, mano. Ó o outro. R$2 é um prazer pro misterioso. Não funciona? Não funciona? R$10 ou um controle misterioso. E aí, gente? Olha lá, já tá. Esse é o Brasil que nós queremos.
Foi o primeiro a completar o desafio do colecionador. Dizem que ele ganhou na sujeira, mas todos os jogos confirmados pela receita. Jogou na humildade, sem fazer alarde com sua habilidade. E que a feira do rolo aqui é outro nível. Quando a gente tá em 2024 e os caras já estão vendendo PES 2025. O Bomba Pet também. É, o Bomba Pet 2025. É, caralho, mano, você é maluco, velho. Esse aqui é avançado no tempo. Esse aqui tá na frente do seu tempo. Quanto que é a oportunidade disso aqui? Cinco. Cinco conto cada um. Que raiva. Não, e detalhe, o grande Fê Caval. O grande Fê Caval comprando um CDzinho pirata na feira do rolo. É. Alice, o que você acha que seu pai tá comprando jogo piratinha na feira do rolo? É o que tem, né? Ô, gente, ele é tão inocente. É porque o Fê Caval não chegou nos original, não, ó. Mas tem aqui de Play, tem de Xbox, tem de... Ó, Xbox 360 aqui. Tem uns... Confia, pai. Tem uns aqui de PlayStation 4 aqui, bonito pra caramba. Aqui a linha de Xbox 360, controle de PlayStation 2. A Alice tá ali, tá emocionada, né, ó. Tarzan de Play 2? Tarzan de Play 2. Não sei. Ué. No meio ali, ó. No meio dos joguinhos de Play 2, tá ali, pai, tá lá. Só quem viu, viu. Quem não viu, repete aí o vídeo de novo. Fê Caval ainda chorando, pedindo pro cara fazer 3 por 10, hein, mano. Quem não chora não ama. Quem não chora. E ele fez? Fez nada. Ah, faz aí, fortalece nós aí, pai. É a Alice que tá comprando. É a Alice que tá comprando ali, ó. Joguinho de Play 2 de origem duvidosíssima. Ó, gente, 500 conto aqui, ó, um PlayStation 3. Esse aqui, ó, funcionando perfeitamente. Muita gente que não sabe, mas aqui na Feira do Rolo eles vendem case, vende memory card já pronto com OPL, pendrive já com jogo, já com OPL, né? E sempre a gente encontra uma oportunidade. Gente, tá acompanhando? Já se inscreve no canal, deixa seu like, digita Fê Caval no comentário aí, ó. Sem sujeira, hein? Sem sujeira. Põe Fê Caval da sujeira no comentário, filho. Não dá nada. Ganhou até o nick de o grande Fê Caval, salvando jogos como se não houvesse o amanhã. Legends Core da Tectoy foi seu grande talismã, zerando jogos sem nenhum pudor. Foi o primeiro a completar o desafio do colecionador. Pensei que ele ganhou na sujeira, mas todos os jogos confirmados pela receita. E tem muita gente que pede pra mim mostrar os jogos que eu encontro na feira do rolo. Só que assim, gente, são muitos jogos que a gente acaba encontrando que não dá pra gente mostrar o preço de todos eles. Por isso eu falo pra você que vem na feira do rolo, né, você vem pra apreciar. Tem dia que dá bom, tem dia que dá ruim, tem dia que você encontra oportunidade. Esse Mortal 2 tá R$350. Eita! Peste! Às vezes um joguinho de procedência duvidosíssima também vale a pena mostrar. Esse Flashback aqui também é muito bom, mano. Um jogo assim que a segunda tela é maior que o jogo inteiro. O único RPG que eu salvei no Dreamcast foi o Glandia. E esse aqui acabei de encontrar um pra Sega Saturn por apenas R$150. Nunca joguem esse jogo, mano. Mortal Kombat 4 pra Game Boy Color, mano. Isso aqui é uma tristeza. Eu salvei isso aqui em live ao vivo. Foi uma das maiores decepções da minha vida. Esse jogo aqui eu tinha, mano. Esse aqui é um de voleibolzinho legalzinho. É que o mundo não tá preparado pra isso. Seria mais interessante se fosse 4 player. Até jogo de Xbox 360, Blazer Blue, jogo muito bom. Nossa, isso aqui tá pesado aqui. Eu não sei o que tem aqui dentro. Se alguém souber o nome desse jogo aqui, traduz pra mim e põe no comentário que ele é de CD-ROM 2. Eu disse CD-ROM 2, pai. CD-ROM 2, pai. O Brasil que nós quer. R$150, oportunidade. Então, gente, não dá pra mostrar tudo, mas de tudo a gente sempre encontra. As caixas estão lotadas. Né, recomendo demais, o endereço da Feira do Rolo tá aqui na descrição, Biohazard 2, né, e tipo, mano, você vai encontrando aqui, é o sonho. O bom que aqui, quando a gente chega, mano, tá tudo aqui, mano, e aí você senta igual a criança no chão e vai ser feliz. Aí, gente, ó, as bonequinhas mascaradas, verdadeira, com barriguinha de fora, hein, essa daqui é a verdadeira, com barriguinha de fora, R$2 a oportunidade dessa aqui, ó. Aí tem então os bonequinhos ali do Dragon Ball, vamos ver se dá pra filmar os bonequinhos ali do Dragon Ball. Ali, ó, ó, os bonequinhos ali. Pera aí que eu já chego nesse do mar aí, ó. Os bonequinhos do Dragon Ball, tá? Ó esse Goku aqui, da Chopima. Caramba, é disso que eu tô falando. Aí tem um Play 2 aqui também, os bonequinhos do Mario. Os bonequinhos ali, deixa eu ver aqui, ó. Play 2 aqui também. O que mais tem ali? Aí tem uns outros bonequinhos que eu também não sei o que que é, mano. Deixa eu ver o que que é ali. Esses bonecos eu não sei o que que é, mano. Olha que da hora. E a câmera vai longe, hein, pai. Câmera do canal do colecionador agora tá voando, hein, mano. Quanto que é um Play 2 desse, pai? R$50. R$50, ó. A gente tá no estado aqui, acho que é pra OPL.
né? Geralmente Play 2 é só o PL, mano. As oportunidades a gente vai encontrando, né? Tem uns Homem-Aranha, tem uns brinquedinhos. Vamos que vamos. Minha vida em perigo, o colecionador em casa quebrada sempre a debravar. Playstation roxo, um roxo na feira do rolo, quem será que vai comprar? Mas que sujeira! Chamamos aqui um Playstation roxo translúcido na feira do rolo, um Super Nintendo invisível, um Mega Drive super caro, um Playstation 2 branco, aquele mesmo Super Nintendo clone ainda tá aqui, o poderoso Xbox clássico que não vendeu, achamos até um sapo na feira do rolo, os PS2 do golpe, o Senhor Siri Genjo, e tudo isso você confere agora no canal do U Colecionador. No nosso último vídeo eu falei sobre o Super Nintendo clone. O vendedor não desapegou, mas assim, ele inventou um cartucho do Super Mario World da carcaça preta. Ô tio, quanto que tá saindo essa Super Mario World da carcaça preta sua? Oi? Essa daqui sai quanto aqui? A fita? Isso. R$70. R$70, mas é shopping aqui? Esse é o Brasil que eu quero, pai. Gente, esse aqui tá 250 rodando pelo OPL. Agora esse grandão sai quanto? Esse daqui eu tô pedindo 150. Mas por que você tá gaguejando? 150. Só, 150, só a cabeça. O que, é isso aqui nele aqui? É um parafuso que colocaram aqui? É um S-Box? O que, é isso aqui? Eu não sei não, mano. Ah, você tá vendendo um negócio de procedência duvidosa na feira do rolo. Com certeza. Gente, se alguém souber o que é esse S-Box... Põe no comentário. Deve ser alguma coisa pra ativar o modo de autodestruição do aparelho. Mas eu achei bem interessante um Xbox, um S-Box, né, do PlayStation aqui, pai. Com R$790 esse Super Nintendo translúcido. Assim, isso aqui é uma iguaria, é outra coisa. Você vê que ele é muito bonito, dá pra você ver todos os componentes. É legal, mas essas carcaças de acrílico que a galera vende no AliExpress, mano, super fatura o preço de cada console. E assim, mano, sai caro demais. Se você gosta desse padrão de edição aqui do canal do Colecionador, não se esquece de se inscrever. Porque Nintendo 64 translúcido aqui tá saindo R$450. O Mega Drive que eu falei logo no comecinho do vídeo por apenas R$280. Ele abaixou porque ninguém quis comprar, né? Antes ele era mais caro que o Xbox, mas aquilo que é coisa boa, né, pai? Tá saindo 890, você falou? 890 aqui, então tá oportunidade. E olha só, o sapinho na feira do rolo é de verdade. Quanto sai um sapinho desse aqui, pai? Esse sapinho sai quanto, seu? R$60. Aí, gente, oportunidade, ó. Pra quem quiser uma mistura diferente em casa, esse é o Brasil que a gente quer. Ô, tio! Tio é foda, né? Quanto que sai esse PlayStation 2 do golpe aqui? R$390. R$390? Mas você que pintou ele? Não, é original. Nossa, R$300. R$2? Ei, não, meu Deus do céu. Aí também não, né? Aí tá muito barato. Não, fala 5 ele vai. 5. Sumiu. Meu Deus do céu. Gente, o Senhor Siriguejo, ele tá saindo ali, ó, por 20 conto cada um. Né? Tá aí a mistura viva, né? Pra você quer fazer alguma coisa no domingão aí, ó. Botar a vida em perigo, ó. Daqui tem uma oportunidade legal. Ela não é, Alice? Que demais! Agora chegamos na hora do chefão, pai. Quanto será que tá custando aquele PlayStation 1 nervoso? Tá no chão não, hein? Tá em cima da mesinha, pai. Henrique Beira! Fica a volta me assustando com o Mickey Mania. O PlayStation 1 translúcido da carcaça do AliExpress. Uma iguaria, né? Uma oportunidade. Olha a mãozinha, que demais. Quanto será que tá saindo essa oportunidade, mano? Vamos chamar o tio? Eu invoco o tio da feira do rolo! Quanto que tá saindo esse PlayStation roxo translúcido, pai? R$590. Eita, cuzão! Mas assim, gente, é uma iguaria, né? Essas peças, tanto ele como o Super Nintendo, essas carcaças de acrílico, a do Mega Drive custa R$700, só a carcaça, né? E pra quem quer um negócio diferente, né? Tem que pagar caro, né? Esse aqui, por si só, ele sai R$250. O videogame é o mesmo, só muda a carcaça, que é translúcido. Eu acho que as empresas deveriam fazer essas edições aqui,
né, para gosto do cliente, para o cliente escolher a cor que ele quer. Assistiu o vídeo inteiro, digita PS1, que eu vou deixar um like, um coraçãozinho. Vocês acham que vale a pena comprar um PlayStation com a carcaça trocada? Qual é a sua opinião? Lembrando, gente, eu vou deixar os cards na tela dos últimos vídeos que estão mais bombando no canal. Considere se tornar um membro ou ajude o canal com o Pix, o colecionador. Qualquer valor ajuda demais e isso fortalece o rolê, combinado? Nós vamos ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Que demais! Que demais!